saída do fretamento da Fiat aqui em Betim. Me assiste até o final. Simbora? Agora, hein? Aqui nós temos por volta de 30, 30 e poucos ônibus. O pessoal da fábrica, que os funcionários, eles vêm se dirigindo aqui até os ônibus para aguardar a saída no seu respectivo horário. São saídas às 16h10 na portaria 1, 16h15 na portaria 2 e 16h20 nessa portaria aqui, a portaria de número 3, com três empresas, aliás, com quatro empresas operando aqui nesse contrato. A empresa Rio Negro, a empresa Estilo, a Rouxinol e também a Alure, hein? Então vamos lá, começando aqui a saída do fretamento da Fiat, hein? Rio Negro, Rouxinol, mais um Rouxinol, carro da Estilo. Então a sequência vem lá de cima, ó, das outras duas portarias, vem pra cá, ó. Esse é um caminhãozinho da Alure. Seguido por o Rio Negro. Mais um Alure. Aliás, esse é o Estilo. Esse não é Alure, esse é o Estilo, hein? Quem rodava por aqui até esses dias atrás, aí na época de pandemia, era a Aviação Cometa, que deu apoio aqui com a sua frota para esse contrato aqui, de forma emergencial. Passou um Rouxinol, uma carreta da Iveco. Estilo Alure, mais um Comil. E o Rio Negro, e agora lá embaixo, ó, a sequência lá de baixo, ó, pra vocês, hein? Todo mundo aí enfileiradinho, direitinho. Essa é a saída do fretamento da Fiat, muito legal. Muito bonito ver isso daí, viu? Pra quem gosta, com certeza, aí, ó, um prato cheio, hein? Mas que beleza, hein? Fretamento da Fiat aqui no Clube do Ônibus, mas que beleza, hein? Ó. Essa daqui já é a saída da terceira portaria. Ó o trânsito de ônibus. Opa! Olha aí lá! Céus, motorista que a gente trocou ideia no começo aí da gravação. O pessoal foi super solícito, super simpático. A minerada aí, ó, tá de parabéns pela receptividade aqui do Clube do Ônibus aqui em Betim. Agradecimento especial aí aos motoristas pela simpatia, pela educação. A gente fica muito agradecido aí pela recepção de vocês, hein? Saída aqui frenética agora dos ônibus, hein? Alure, Estilo na pintura mais antiga. O Estilo na pintura mais nova. De novo na mais antiga. Todos
Na carroceria Marco Polo Viaggio, segundo o próprio fiscal da empresa, os passageiros preferem aí essa carroceria por ser mais larga e também, por consequência, as poltronas mais largas e mais confortáveis, hein? Mas que beleza, hein? Exigência do cliente. Mais um parceiro ali, ó, no comilzinho. Ainda que ele não viu a gente aqui. Outro estilo. Aluri. Estilo Rio Negro, hein? Esse Rio Negro na carroceria Neobus, no chassi Iveco. Bem, bem difícil, hein? Mas não acabou não, ó. Micro-ônibus da Estilo. Já tem lá mais... pelo menos umas 2 dezenas de ônibus pra descer, hein? É bastante coisa ainda. Mais uma sequência aqui, ó. O micro Neobus, o Thunder Mais da Rouxinol, seguido pelo G7 da Luri. Rio Negro. Outro Rio Negro. Pessoal que passou bem rápido agora, hein? Mais um estilo. E agora uma sequência, ó. Estilo. Rio Negro. Estilo. Aluri. E Rouxinol. Então, empresas variadas aqui nesse contrato, hein? Esse daqui, ó. Um Daddy Class. Raridade, hein? Ah, Rio Negro. Seguido por um G7 motor dianteiro. Mais uma sequência descendo aqui a avenida, hein? Olha lá. Estilo Rio Negro. Aí tem mais um ali da Rio Negro, uma pintura diferente. Aí agora, ó, Rio Negro, hein? Rio Negro. Outro Rio Negro e mais um. Molecada vai endoidar com esse vídeo aqui, hein? Que beleza. Olha isso aqui, ó. E não pare, não acaba, mas que beleza, hein? Nós somos aqui um Rio Negro. Descendo agora, se não me engano, mais 3 carros da Rio Negro, hein? Que beleza, hein? Empresa forte, hein? Viaggio. Ideale. Na verdade é um Aluri, um Comil da Aluri. Encerrando aqui essa sequência, ó. O Rouxinol. Comilzinho aí da Rouxinol. Seguido pelo outro comil da Rio Negro, hein? Pra quem talvez não saiba, a fábrica que fica lá naquela ponta lá, o pavilhão da fábrica. E essa aqui é a saída dos ônibus aqui no canal. Se você viu esse vídeo aqui até agora... e você ainda não é inscrito no canal, aproveita aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, receba sempre
todos os próximos vídeos em primeira mão, você já sabe, né? Eu sempre tenho, hein? Um montão de ônibus pra mostrar pra vocês. Valeu! Um abraço a todos! Tchau, até o próximo! E até o próximo!